Olá, seja muito bem-vindo, meu caro amigo e amiga. É um prazer estar aqui com todos vocês, professor Glebe Preti. Você que não é inscrito em nossas redes sociais, por favor, se inscreva, né, professor Glebe Preti, ou também no jusexpert.com. Trata-se de uma forma que nós encontramos de dar novas oportunidades àqueles que querem uma nova profissão e uma nova fonte de renda. Venha ser um perito ou uma perita grafotécnica. Bom, qual o tema desta aula que eu abordarei com vocês aqui? Como identificar uma assinatura, se verdadeira ou falsa de alguém? Vamos falar sobre isso? Claro que nós temos um curso inteiro para poder trabalhar sobre isso, para ensinar, gente, os caminhos pelos quais vocês podem se identificar uma assinatura, se verdadeira ou falsa. Diante desse contexto que nós estamos trabalhando de forma muito direta e objetiva com você, 99% das assinaturas, gente, são assinaturas totalmente visíveis à sua falsificação. Mas lembrando que a assinatura das pessoas, elas também alteram conforme o dia. Veja, você tem uma letra pela manhã, você tem uma letra na hora do almoço e você tem uma letra no final do dia. O cansaço, o sono, o estresse, a depressão, a ansiedade vai mudar a sua letra. Isso é totalmente normal, tanto a mim quanto a você. Agora, o que nós temos que saber como peritos, pessoal? Saber que essas alterações de letra são normais, mas alguns traços são inerentes a todos. Alguns traços são evidentes a absolutamente a todos. Exemplo, se você tem uma letra um pouco com a mão um pouco mais pesada, aquilo vai se manter durante todo o dia. Se a sua letra é um pouco trêmula, vai se manter durante todo o dia. Mais ou menos trêmula, mais ou menos pesada, mas ela sempre vai seguir uma mesma linha de padrão. E uma coisa que as pessoas se esquecem, pessoal, é que toda caneta tem uma digital. Você sabia disso? Porque a caneta, ela é formada por uma esfera, e essa esfera, ela traz dentro de si toda uma complexidade, gente, para poder emitir a tinta, que a posição que você pega a caneta, você consegue exatamente fazer aquele traço. Então é isso que eu ensino no curso, para você ver com aumento através do microscópio, para que a gente possa enxergar as digitais da assinatura de todas as pessoas. E mesmo que você tenha dúvida acerca da assinatura em si, você pode ver a digital da assinatura. Quer saber mais? Jusexpert.com. Muito obrigado.